E o Carro Arretado chega hoje aqui, ó, no Sítio Histórico de Olinda para falar com vocês sobre Ford Territory, esse SUV que foi lançado recentemente no Brasil e que vem dando muito o que falar, né? Algumas coisas boas e outras nem tanto. Como a gente tem muito para dizer desse novo veículo, vamos embora acelerar aqui, ó. Queria só mostrar essa frente e dizer que ela tem alguma semelhança assim com o Ford EcoSport, que é o irmão menor, mais barato, né, da Ford. Isso não é ruim não, hein? Mas a verdade é que ele melhora muito quando você começa a circular pelo carro. Até porque os desenhos, essas linhas aí, ó, começam a aparecer, a destacar. E aí o carro ganha realmente um outro patamar. Tem até semelhança com os carros da Land Rover. Olha aqui essa parte traseira. Tem até uma coluna de vidro aqui, ó, que deixa o carro com mais requinte, mais sofisticação. Essa traseira aqui mais elevada lembra sim o Evoque. Você tem alguma semelhança, tá, nos desenhos. Esse carro que vocês estão vendo aqui, ele tem motor 1.5 turbo de 150 cavalos de potência e custa perto dos 200 mil reais. A Ford está vendendo esse carro aqui, essa versão top de linha. Tem uma versão mais barata que aí cai o preço em 20 e poucos mil reais. Mas vamos concentrar nessa daqui, esse modelo que a gente está andando. E eu queria destacar com vocês, olha aqui, o interior do carro. Tanto o interior como a tecnologia desse carro é realmente impressionante. Vamos dar uma olhada aqui, ó. Deixa eu aproveitar para mostrar esse teto panorâmico, já que o dia hoje é de sol aqui em Olinda. Deixa eu entrar aqui, ó. O espaço é muito bom para quem vai atrás. É muito bom mesmo, muito conforto. Aqui a saída de ar, né, para turma que vai atrás. Tem uma saída aqui USB. Olha aqui o interior do veículo. Detalhes aqui no preto brilhante, no cromado. Tem ali um detalhe que copia uma madeira. Deixa eu mostrar aqui agora na parte da frente, né, e ligar o carro, porque tem mais surpresa boa aqui para a gente ver no território. Primeiro, ajuste aqui, ó, eletro no banco do motorista. Quando a gente entra, o botão aqui, ó, para ligar o carro do lado esquerdo. Aqui, ó, essa central multimídia, você pode controlar tudo aqui no toque ou mesmo aqui, ó, por aqui. Deixa eu aproveitar para mostrar esse recurso aqui que eu gosto, que está ficando cada vez mais comum nos carros. Essa câmera de 360 graus está mostrando aqui, ó, a igreja que está na frente. Essa câmera frontal, mas se você precisar ver alguma coisa aqui, ó, na lateral, aí você vem para cá, você aperta aqui, ó. Vamos lá, ela já jogou aqui, tá mostrando o que tem do lado direito. Se você precisar aqui, ó, vem a parte traseira. E aqui vou abrir até a porta esquerda. Então, você realmente aqui tem o carro em vários ângulos, você consegue acompanhar aqui. Isso facilita muito na hora de fazer a manobra, na hora de você estacionar. Esse desenho aqui que fica, que muita gente fica perguntando como é que é. Na verdade, gente, isso aqui é um desenho do carro, tá? Câmeras instaladas tanto na frente, na parte de trás e embaixo dos retrovisores, mostram tudo que está ao redor. Isso aqui é só uma projeção e você tem a sensação de que o carro está sendo monitorado lá de cima. Isso é só uma explicação aí técnica para tentar realmente tirar as dúvidas aí de tantas pessoas que vivem perguntando sobre isso. Em relação à direção, volante, também ouvi algumas queixas, as pessoas dizendo aqui que esse volante poderia ser melhor, até porque ele parece um carro mais barato até, o próprio EcoSport. Então, motorização aqui é motor 1.5, como eu já falei, turbo, 150 cavalos de potência. Quando você começa a andar nele, dentro da cidade vai até bem. Agora, se você estiver pegando uma estrada e precisar fazer uma ultrapassagem, pode ser que você sinta falta, hein, de um motor mais potente. Então fica aí esse alerta. Realmente, talvez o carro merecesse aí um motor melhor. E pra gente fechar aqui esse nosso giro, o porta-malas, né? A gente falando aqui num carro desse, é importante também a gente mostrar. O porta-malas não é dos maiores, aliás, 348 litros. É pequeno, a gente pode dizer aqui que é pequeno, mas também nada comprometedor por tudo que o carro oferece. Então, nesse ponto aí, ele ainda tem algum crédito. Então fica aqui minha sugestão. Se você estiver em busca de um SUV, tiver aí uma conta bancária folgada a esta altura do campeonato,
vale a pena você incluir aí esse carro na sua lista, né, de potenciais compradores. Agora, posso adiantar aqui que a vida do território não é fácil não, hein? Até porque com 200 mil reais, você realmente aí tem boas opções, tá? Inclusive alguns modelos a diesel já. Mas, de qualquer forma, tá aí. Forte território. Carro arretado, direto de Olinda. Valeu? Qualquer coisa, é só chamar que a gente vai em busca de mais carrão. Valeu!